Olá pessoal, tudo bem com vocês, né? Comigo está tudo bem, né? Trazendo aí mais um vídeo pro canal, né? E antes de nós iniciar esse vídeo, queria agradecer todos os inscritos do canal. Você que não é inscrito, inscreva no canal, né? E também queria agradecer todos os inscritos novos que estão chegando, né? E é isso aí, né? Tá aqui comigo hoje minha irmã aqui, ó, Daniela. E aqui é minha prima, Lucimar. E é isso aí, né? Vamos iniciar o vídeo, né? As meninas estão comigo aqui hoje. E é isso aí, gente. Bora pro vídeo.